Salve, salve, rapaziadinha, sejam muito bem-vindos ao meu canal de React aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian, e hoje, a pedido de vocês, vou reagir ao novo som do Eni, Nikola Tesla, a luz da humanidade. Mano, eu tô muito curioso, porque eu não sei ao certo, tipo, claro, eu imagino, mas eu não sei ao certo como são as habilidades dele, tá ligado? Enfim, simbora, play. Bichão vai lutar contra o Tinhoso, mano, que isso? Seu ataque, eu pude ver. Eu não esperava. Cara, ele tem uma armadura. A plateia em choque, a choque é major coincidência. Mas, oh no, no, nenai. É ciência. Eu sei que isso foi ciência. Olha. Qual que é seu problema? O que é com você? Até nós humanos fazemos o bem. Nós avançamos sem a ajuda de Deus, ok? É a verdade por mal ou por bem. Se sofrer um golpe, achou que eu vou ser partido. No fim, eu esqueci de te contar uma vez. Eu não me importo conforme seus poderes. Com a ajuda da O ciência. mano se igualou com Deus. Às vezes pode ser seu, mas sabe que o futuro é nosso. Quanto mais danos me Isso causa, daqui é mais beat, quero mano. entender a verdade. Achar o que prende Deus, essa hora tudo acaba logo. Cumpri até onde chega a evolução da Jaula que humanidade. brinde Deus. Mas agora que com Deus sou eu. Falando a gravidade, eu vou entender. Na frente do Deus, só Cara, existe Nikola o mundo. Tesla. Nossa. Distância zero e velocidade máxima. Se esquivou correto, do contrário, não teria graça. Nem os deuses prevem a verdade. Fala de mentira, minha criatividade. Você não vai me prever, acredite. Pois minha mente não tem limites. 200, 300. 400, 500, 600. 700, 800, 900. É coach? Cara, ele ganhou, né? Nossa, mano, Nikola Tesla, ele foi o maior gênio que existiu no mundo, cara. O maior, na minha opinião, claro. Caralho, que pica! Quem conhece a história dele pegou essa. Da escuridão. Hein, ele ganhou ou foi o Tinhoso, mano? Ei, você não tá pensando em Cara, outro vídeo, né? falar pra vocês, mano. Quem não conhece a história desse maninho, velho, vale muito a pena pesquisar e ler sobre, tá ligado? Porque é uma história muito foda, ao mesmo tempo que é muito triste, tá ligado? E, cara, na minha opinião, ele foi o maior gênio que já existiu na Terra, tá ligado? Ele tinha ideias assim, mano, de. Só pra você ter ideia, se eu não me engano, ele descobriu uma forma de como passar a, tipo, correntes elétricas sem fios, tá ligado? Ou seja, tipo, eu conseguiria carregar o meu celular no nada, assim, basicamente, mesmo sem o sol, tipo. Sério, é assustador, mano, as ideias que esse cara tinha. Pena que, né, aconteceram coisas aí com ele. Mano, pesquisem, velho, vale muito a pena, é uma história muito foda. E, Ani, que música incrível, mano. De coração, velho. E tá em alta, tá? Tá na posição 20 das músicas em alta. Que foda, Ni. Meus parabéns, mano. Você merece tudo isso. Você é muito talentoso, mano. Tua voz é incrível. De coração. Amei essa música. Eu só tô curioso pra saber quem que ganhou, tá ligado? Se eu não me engano, alguém me disse que o Tesla ganha, velho.
tá ligado? Mas, velho, faria sentido, né? Porque o cara é um gênio. Bom, se bem que ele tá lutando contra o diabo, basicamente, né? Então, não sei, mas enfim, vamos aqui pros créditos. Voz e letra por Anirep, Mix e Master por Tech, editor por Semega, Nog, Hanori, Nitro e Misaki. Meus parabéns pra geral, como sempre, um ótimo trampo. Beatmaker, Zane, Thumb por MS Daik, ilustração por Karen Oliveira, top, como sempre também. A Karen é muito, muito talentosa. Enfim, velho, esse foi o vídeo. Espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho que isso me ajuda demais. Deixa aqui nos comentários sugestões de outros raps e vídeos pra eu reagir. Me segue no Insta pra dar uma moral. E é isso, tamo junto, vocês são bravos, até o próximo vídeo e falou!